Fala galerinha, beleza? Gustavo Game com mais um vídeo. E hoje, galera, tô divulgando aqui um canal aqui, galera, de um cara aqui que tá. Que ele vai fazer uma cartoon para mim, galera. E esse cara vem aqui tudo, né? Eu até se inscrevi no canal dele já. E se inscreva no meu canal. E vamos dar uma olhada aqui. Galera, espero que vocês gostem do vídeo dele, né? Se inscrevam-se, deixe seu like. Vamos dar só mais uma observada aqui. E como foi? E foi isso, né, galera? Se inscrevam-se. Eu fui.